Aê, justo! Aê, vem chegando! Vem vir! Vai indo! Vem justinha, vem! Aê, vem! Vem justinha! Cobre o quadril! Naquela! Prende o joelho! Prende! Por baixo da axila! Justa! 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 Pega as costas! As costas, hein? Vem com as costas, hein? Roda, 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 roda. Aê! Braço embaixo, aê! Fica! Calma! Justo! Calma! A mão tem que entrar fundo! Tem que ser atrás do orelho! Atrás do orelho, aê! Raíssa, fica nas costas. Só se a mão entrar, orelha. Aí, afunda essa mão aí. Dedão lá em cima. Aí tem que escapar o cotovelo. Pegada, afunda o cotovelo pra fora. 7h40, Mariana. Aqui o quadril pra botar na meia. De repente a outra de novo. Vou tirar, você entra, mãozona no pescoço. Fica preparado. Aê! Vem! Aê! Aquele esqueminha nas costas aí. Aê, tranca, tranca. Não deixa ela virar. Não deixa virar. Aê! Tem que entrar bem escuro. Justa, justa. Aí, só no feijão com arroz agora. Escondeu o cotovelo, tá? Não sai se o cotovelo tiver pra dentro. Fica. Aí, vai ajeitando aí, cotovelo pra fora. Aí, escapa o cotovelo. Escapa o cotovelo. Aí, aí, vem. Tirando o cotovelo. Aê. Aê, faz força agora. Toda a força agora. Toma isso.